Salve, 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 galera! Beleza, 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 mano! Sejam todos bem-vindos! Positividade, velho! Sabe por quê? Porque temos que ser positivo, né? Temos que ser positivos, seus mitos queridos! É importante pra vida, então, mano, ó. Primeiramente, bom dia, boa tarde, boa noite, não sei que horas são pra vocês, mano, ó. Sejam todos bem-vindos, mais um vídeo insano aqui no canal. Tá chegando agora? Já vai, deixando aquele likezão, deixa aquele likezão. E, manos, é o seguinte, né? Eu tô aqui pra mais um vídeo, sabe por quê? Porque vai chegar novos aí, icons aí, por eFootball Points, né? Vai ser adicionado na loja do... na loja de eFootball Points, novos jogadores Iconics, né? Então, manos, ó, eu tô aqui pra dar uma analisada pra vocês. Vamos aqui analisar aqui esses novos jogadores que vai chegar, né? E vamos, eu vou dar minha opinião e vamos ver quem vale a pena ou não pegar na loja, beleza? Então, venha com fiel e vamos lá conferir agora. É o seguinte, tem também outra informação, né? Estamos com um ponto de interrogação na cabeça, né? E aí, fiel, vai ter manutenção ou atualização quarta-feira? Então, já vou falar um pouquinho sobre isso também, viu? Então, maninhos, é o seguinte, ó. Eu vou mostrar pra você quais icons que foi confirmado aqui, ó. Foi confirmado aí, ó. Vai chegar aqui. Ou chegar quarta-feira às 11 da noite. Ou às 3 da manhã, né? Já vamos falar sobre isso. Vai chegar aí o Jumberg, né? Que pega 97. O Batistuta. Que mais? Puyol e Roberto Carlos, né? Os quatro aí que vai ser adicionado na loja aí por eFootball Points. Sem contar, né, mas que vai vir também a box insana do Manchester United por moeda, né? Vai vir um Cole, o Yoke e o que mais? E o Forlan, né? A melhor versão do Forlan. É isso? Isso aí então, ó. Então aqui no aplicativo, né? Vai vir isso aqui, esses maninhos, né? Vamos dar uma olhadinha rapidinho pro vídeo não ficar longo. Cadê aqui? Vou mostrar pra vocês, né? A gente tá vendo com os jogadores que vai vir. Vou mostrar aqui o Jumberg, vai vir o Jumberg. Vou procurar aqui pelo nome. É o Jum. É assim? Espera aí. Cadê o Jumberg? Eita, escrevi tudo errado, mano. Espera aí. É o Jumberg. Jumberg, encontrei aqui, boa. Tá aí, ó. A versão que vai vir do Jumberg é essa aqui. Tem duas versões. Tem uma que ele joga de MLE e outra de MLD, né? Essa aqui que vai vir, a MLD. Ele fica 97, né? Fica 97 de overall, com uma camisa do Arsenal. Ele, sem a camisa do Arsenal, ele fica 94. Ele é um ala da produtiva. Ele é um ala da produtivo. Tem 1,76 de altura, né? Ele tem 27 anos de idade e joga pelo Arsenal. Então, se você colocar o uniforme do Arsenal, ele vai ficar voando no jogo, viu? Posições que joga bem, ó. Joga bem de ponta, ele pega de ponta direita, ele pega 94 de overall. De MLD, ele pega 97 de mate, 96. Dá pra ver aqui na caixinha do campo onde ele se comporta melhor no jogo, viu? Quer que eu fale uma coisa pra vocês? Você que joga na formação 4-2-2-2, ó, muito, muito bom o Jumberg, viu? Tem ele muito, muito, muito bom, beleza? Vale a pena. Bora pro próximo aqui. Vamos pro nosso querido, como é o nome dele? É o Batistuta, né? Bora pro Batistuta. Bora buscar aqui o Batistuta. Não, é o G Batistuta. Batistuta vai chegar. Batistuta é monstro, velho. Cadê? Tá aqui, ó. Batistuta, outro Batistuta. Batistuta, mas não tem nem o que falar. Tem três versões, né? Tem a lenda, tem a versão que é apelona. Essa aqui, a versão que ele pega 99, que é mais apelona, né? Essa versão 99. E essa que vai vir é essa aqui, ó. Tem muitos que falam assim, ó, fiel, esses icônicos que vem as versões aí, que não é muito boa, né? Não é bom, né? Todas as versões são boas, mas essa aqui, mano, ó, não sei por que deve ser a versão que não foi a melhorada, né? Então, maninho, tem que ficar com um ponto de interrogação na cabeça. Por que que tá vindo jogador assim, né? Por eFootball Points. Tem duas versões. Eu acho que a outra versão é melhor. Beleza? Mas essa versão não fica pra trás também, não. Sabe por quê? Olha, ele tem uma força do chute 99. Força do chute 99.
e talento ofensivo 99 e finalização 98, né, manos? Então, Batistuta top 0, ó. Ele pega 98 com aumento de clube, com a camisa da Roma, né? E sem a camisa da Roma, ele fica 96, tá vendo aí? 96. Ele é um homem de área, estilo Romário. Se deixar ele sozinho, ó, mano, já era, caixa, viu? Ele tem 1,85 de altura, bom pra cabeceio, tem uma cabeçada insana. Idade, 31 anos e clube Roma. Pesa 73 quilos, né? Esse aí é o nosso querido Batistuta. Próximo aqui, Roberto Carlos, né? Cadê o R.Roberto? Bora pro Roberto Carlos. Roberto Carlos, não tem o que falar, né? Roberto Carlos tem duas versões, né? Essa aqui que vem, né? Essa aqui, vamos dar uma bisoiada aqui de novo? Dá uma bisoiada aqui pra ver qual que é a versão correta. Então tá, essa aqui, ó. Essa versão do Roberto Carlos, que tem duas versões também, ó. Tem essa aqui que pega no... Essa pega quanto? Pega 97. E tem essa aqui que pega 96. Essa aqui vai vir, que pega 96, beleza? Com aumento de clube 96, sem aumento de clube 94, viu? Roberto Carlos, não tem o que falar, jogador topzera. Ele joga bem de ponta esquerda, pega 96. De MLE, ele joga bem também, pega 91. E joga até de volante, ele fica 91 de volante, só pra você ter uma ideia, viu? Ó, velocidade 98, força do chute 99, impulsão 97, equilíbrio 96 e resistência 95, viu? Beleza? Ó, ele é um zagueiro ofensivo, não é bom zagueiro ofensivo, galerinha. Sabe por quê? Leva muito, muito gol. Roberto Carlos, eu tirei do meu time, né? Tirei do meu time porque tá falhando muito, sabe? Porque o Roberto Carlos sobe muito e deixa um buraco na zaga. O pessoal que, os pro players, se te pegar com o Roberto Carlos, vai te golear, velho. Então, ó, não tem como arriscar, não. Não boto o Roberto Carlos. Eu não boto o Roberto Carlos, não. Eu prefiro jogar com o Win. Eu acho que o Win é melhor, porque o Win é um zagueiro defensivo. Ele equilibra ali, ó. Ele fica ali ajudando a zaga. Ele não, nem sobe muito e nem desce. Ele fica um pouco equilibrando a zaga, beleza? Então, Roberto Carlos, maninho, ó. Desculpa falar, mas, ó. Contra a máquina ele vai te ajudar muito, mas se for pro online vai levar goleada, viu? Vai pelo fiel. Então, tem muito que tá utilizando aí Hernandes, sabe quem é o Hernandes? Aquele zagueirão no lugar do Roberto Carlos, porque o Hernandes fecha muito a lateral. Que com os caras que colocam o Mbappé, que é rápido com uma bala, e o Rashford, para isso, velho. Tem que ter ali uns laterais cascudos. O Roberto Carlos não consegue parar eles, não, velho. Vai pelo fiel, não consegue, não. Bora aqui então, esquecer do Roberto Carlos, né? Vamos ver aqui agora o último, né? Que é o pior, velho. Ó. Só fica uma pulga atrás da orelha, galera. Só manda as versões, as pioradas, né? Sempre tem duas versões, tem a melhor e a pior, né? Olha aí, ó. Esse aqui, a versão top meio, ele pega 97. A top pega 97. Essa aqui vai vir pra gente, que é a famosa ruim, né? Não sei se... Pega 97 também, ó. Ó, é o seguinte, ó. Esse Puyol, mano, ó, ele é, ó, o destruidor de jogadas, viu? Já vamos comparar ele e Maldini, né? Aí numa loja, pra quem vale. Eu acho que entre Maldini e Puyol, beleza? Já vou ser direto com vocês. Ele tem 1,78 de altura, 32 anos, peso 80 quilos e Barcelona. Ele é espanhol, né? Joga bem de zagueiro, pega 97. De lateral direito ele pega 90, lateral esquerdo 88. Joga em três posições, né? Mas a posição dele mesmo é zagueiro, beleza, galerinha? Que mais? É isso aí, né? Puyol, casca grossa. Então vamos aqui agora para, vamos voltar para a loja. Vamos voltar para a loja, né? Que não interessa agora é a loja, né? E aí, fia, agora cheio de atacante, né? O que tem mais no PES é atacante. Então, manos, tá com poucos GPs, invista aí em zagueiros, laterais e o que mais? E volantes, né? Porque é difícil, mano. É raro vir um volante e um zagueiro bom no pé. É difícil mesmo, viu? Então, galera, por vocês aí, arriscaria mais em jogadores defensivos, né? Pra conseguir fechar aí o meio de campo pra trás de vocês. Porque o que vem muito de icones caindo nas boxes é mais atacante. É um atacante, mate e MLG. Aí quebra, né? Então, aqui, pra vocês, né? Quem eu pegaria aqui de atacante? Ó, tem vários, né? Tem um Van Basten, tem um Berkan, tem um Del Piero, que mais? Tem um Totti também que joga de atacante. Que mais? Elber não tem como contar com ele, né? E o Kluivert, viu?
Então, entre esses atacantes aqui, mano, ó, que vale a pena mesmo, Batistuta e Van Basten. Na minha opinião, Batistuta e Van Basten. Arrisquem um dos dois, Batistuta ou Van Basten, que vai dar liga pra vocês, viu? Esqueça o Berkan, que é lerdo com uma lesma. Esqueça também o Elber, que parece que é irmão do Berkan, né? Vai te deixar na mão, vai tomar uma sapecada. Se você colocar o Elber pra jogar, mano, vai tomar uma sapecada no online. Vai. Não bota o Elber, não. E o Forlan, mano, esse Forlan, a versão do Atlético de Madrid não é muito boa, não, viu? A versão do Atlético não é muito boa, não. Já a versão do Manchester United é uma das melhores. Ele tá me parecendo muito com o Rummenigge, viu? Tá me parecendo com o Rummenigge. O cara joga demais, véio, pelo Manchester United. Essa, ele vai chegar quarta-feira aí, ó. Ou às 11 ou às 3 da manhã, viu? Já vamos falar sobre isso. É o seguinte, né? Pra lateral, Roberto Carlos ou Infiel? Ó. Eu não posso falar desse Win antigo, né? Mas o novo, eu prefiro o novo que o Roberto Carlos. Eu prefiro o novo que o Roberto Carlos. Se alguém tiver esse antigo, me deixa nos comentários e fala pra mim se esse antigo é bom ou não, beleza? Vamos ouvir vocês aí também. Deixa nos comentários sobre esse Win. Então, manos, eu não posso falar aqui, mas... Ó, eu acho que o Win é melhor. Prefiro o Win, beleza? Que é o Roberto Carlos. Por incrível que pareça. Vocês viram que o Roberto Carlos é um lateral ofensivo, né? Ele sobe muito. E aí complica, né? Aí complica, vai ficar um buraco. Já o Win não, ele equilibra ali sua zaga. Não sobe muito, não desce muito. Então fica equilibrando, dá pra poder marcar legal. Que mais? O Puyol e Maldini, fiel. E aí, quem? Puyol ou Maldini? Cadê? Puyol ou Maldini? Puyol, na minha opinião, Puyol, viu? O Puyol é bem melhor que o Maldini. E o Puyol é um destruidor de jogadas, né, velho? Puyol é bom. Já o Maldini também não fica pra trás, né? O Maldini joga em quatro posições, né? Quatro, não, três, né? Ele joga de zagueiro, lateral esquerdo e lateral direito. Mas eu prefiro o Puyol, velho. Acho que o Puyol é bom. O Puyol melhor, beleza? Quem que é o outro? É o Ljungberg, né? Ljungberg, bom pra quem joga na 4-2-2-2. Muito bom, Ljungberg, 4-2-2-2. Você pode usar ele de MLE ou MLD. E até de mate, velho. Ele joga muito bom, muito bem de mate também. Meio atacante, né, cara? Vai dar outros golaços, viu? Não viu os gols dele? Vai no meu canal aí. Tem uns golaços que eu fiz com ele aí. O cara joga demais, velho. Quem foi? É isso mesmo? É isso aí, né? Finalizado aqui, né? Os quatro jogadores que vai chegar. Quem vale a pena, na minha opinião, dos quatro? Ó, os quatro são top, né? Mas eu iria pelo Puyol, né? Se eu tivesse vários... Puyol, Batistuta e Ljungberg, viu? Puyol, Batistuta e Ljungberg. Dos quatro aí, viu? Escolher dois, fiel. Puyol e Batistuta. Escolheria dois, Puyol e Batistuta. É o seguinte, agora vamos falar sobre a manutenção e atualização, né? É o seguinte, ó. A Konami, ó. Vamos pro site da Konami? A última mensagem da Konami aqui sobre atualização, ó. Foi dia 26/4/2021. Não há manutenção regular essa semana, beleza? Já sabemos, né? Foi a semana passada porque não tinha. Era feriado no Japão, né? E aí não teve como. Eles trabalharam aí pra fechar o jogo. Não fechou o jogo. Então é o seguinte. É pra esta semana. Não sabemos ainda se é atualização ou manutenção. Estamos com um ponto de interrogação na cabeça. Então, galerinha, vamos esperar aí até quarta-feira pela manhã, né? Pra ver se a Konami solta alguma notícia aí. Se vai ser manutenção ou atualização. Não dá pra saber. Eu acho, se a Konami não soltar nenhuma notícia, eu acho que 95% de chance. O jogo vai abrir às 11 da noite. O jogo não, a atualização vai ser... As novidades vai chegar às 11 da noite. Aí, manos, 5% eu acho que terá uma manutenção. O jogo fechará às 11 e abrirá às 3 da manhã. Mas temos que aguardar a notícia oficial da Konami, beleza? É isso aí, galerinha, viu? Não tem como saber até agora. Eu acho que eu chutei 95 porque tá, é feriado no Japão, né? Sabe como que é os engenheiros da Konami, né, mano? Os caras, como tiram uma folga aí, é duas, três semanas de folga. Querem descansar também, né? Então a chance de ser atualização é grande. Isso é bom, e seria bom pra gente também, né? Sabe por quê? Vamos dormir mais cedo, né, velho? Vamos dormir mais cedo, né? É isso? Então é isso aí, galerinha. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, velho. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa aquele likezão. E deixa nos comentários também, né? Quem que vocês... Vão atrás, vão em busca, né? Vão arriscar nesse... O futebol nesses novos jogadores que chegou?
vão tentar, vão aguardar um pouquinho mais para esse vir um Rummenigge, para esse vir um Campelo, para esse vir um Vieira e outros jogadores que estão em busca? Então deixa tudo no comentário pra gente, beleza? Tamo junto, amigãos. Espero que vocês gostaram do vídeo, queridos. E até o próximo vídeo. Positivo, velho! Toque, toque, toque. Tamo junto. Valeu, galerinha. É nóis. E boa sorte aí nesses novos icônicos aí que vão chegar por aí, Futebol Point. Sem esquecer, né? Vai vir a box do Monster United, velho. E aí, enfim, vai. Que horas que vai abrir a live? Da manutenção? Não sabemos ainda, né? Tem que esperar aí a notícia aí. Quarta-feira tem notícia. Então, foi, galera. Fica com Deus. E até o próximo vídeo, queridos. Fui!